Então quer dizer que a DC Comics já escolheu quem será o ator que vai interpretar o novo Batman dentro do DCU de James Gunn? É a notícia que tá circulando por aí. E no vídeo de hoje eu trouxe aqui todos os detalhes para te explicar o que realmente está acontecendo. Então se prepara e sem mais delongas, vamos ao vídeo. Olá, Hiromaníacos, tudo bom com vocês? Luiz Celari que fala. E as gravações do novo universo da DC Comics estão a todo vapor. Essa semana eles terminaram lá em Cleveland, em Ohio, nos Estados Unidos, as gravações de Superman. James Gunn confirmou que realmente eles finalizaram as gravações externas, pelo menos, né? Depois deve ter algumas refilmagens ali para terminar o filme, mas o principal já foi gravado, certo? E eles estão gravando também a segunda temporada de Pacificador. Inclusive saiu essa imagem aqui que mostra o Pacificador com um novo uniforme, o pai dele com um traje diferente, né? E também um outro personagem que o pessoal tá teorizando que pode ser o irmão do Pacificador, que na primeira temporada eles contam que acabou morrendo, né? Tem toda aquela história muito triste, que o Pacificador, quando era criança, a mando do pai dele ali, que colocava eles pra lutar, acabou matando o irmão dele por acidente. E aí o pai dele virou aquele grande vilão, ele ficou todo cagado na cabeça, né? Enfim, é muito triste a história. E aí quais são as teorias? Que por causa dessa pintura, como a segunda temporada de Pacificador vai se passar num outro universo, né? O DCU não vai levar em consideração obras que vieram antes dentro do canon. Nessa segunda temporada de Pacificador, vai ter mudado a linha do tempo e o irmão do Pacificador vai estar vivo. E aí, ele, o pai deles e o Pacificador serão heróis. Porque o Pacificador tá com um traje diferente, com mangas, né? Então vai ter rolado um reboot na timeline. Vai ser um outro universo mesmo. Eu não sei se eles vão usar o filme do Flash como desculpa pra isso, mas é uma teoria que tá rolando. Inclusive, tem rumores também de que a Supergirl já vai aparecer nesse filme do Superman também. As gravações do filme da Supergirl vai começar em breve, né? E aí, qual é a notícia que tá circulando, galera? Vou mostrar pra vocês aqui na tela. Talvez você já tenha visto, talvez não, mas é essa daqui, ó. Glenn Powell acaba de confirmar que está se juntando ao DCU de James Gunn como novo Batman. É uma pergunta se o Glenn Powell confirmou. O Glenn Powell é um ator que está aí em franca ascensão em Hollywood, fazendo vários e vários filmes. Ele participou do Batman Cavaleiro das Trevas, caso você não se lembre, só que ele apareceu em uma ceninha só, trabalhando no banco lá. Aí ele apareceu no Top Gun Maverick, tendo um papel de destaque muito bom. Aí fez uma comédia romântica com a Sydney Sweeney também. Agora tá estrelando o Twisters, né, que é um novo filme da Warner que saiu essa semana, que é uma grande aposta, que inclusive tem o David Cornsweet no filme. Eu não vi ainda, mas a galera falou que tem, eu vou assistir esse filme. Depois eu conto pra vocês o que eu achei nas minhas redes sociais. Então me segue no Instagram. E o que que rolou? Glenn Powell é um dos atores que expressou publicamente sua vontade de interpretar o Batman. É, a gente tem aí, eu fiz um vídeo com todos os atores que pediram pra interpretar o Batman, e o Glenn Powell é um deles. A galera teoriza que ele seria um bom Gladiador Dourado, que ele seria um bom Hal Jordan também, né, por causa do papel dele lá no Top Gun Maverick, que parece muito com o Hal Jordan, mas ele disse publicamente que quer ser o Batman, que o único super-herói que ele gostaria de interpretar é o nosso Homem-Morcego, o Batman, certo? E como ele tá ganhando muita força lá na Warner, é um ator muito conhecido, talvez seja uma possibilidade. E aí, o que que rolou? Ó, James Gunn tem muito o que fazer ultimamente. Depois que ele e Peter Safran reiniciaram o DCU, eles revelaram o filme chamado Batman Brave and Bold. E aí tem aqui, ó, Glenn Powell, Jensen Ackles e Alan Richardson são os favoritos dos fãs para assumir o papel. E foram os três que disseram publicamente que querem interpretar o Batman, né? Assim como o Winston Duke também. Só que aí, o que que rolou? Ó, o pessoal notou que nesses últimos dias, o Glenn Powell começou a seguir o Andy Muschietti, que até o momento tá escalado para dirigir esse Batman Bravos e Destemidos, que é o próximo filme do Batman. Começou a seguir David Cornsweet, que é o Superman, só que o David Cornsweet, ele já falou que é amigo do David Cornsweet, que tava gravando o Twister junto com ele, e quando ele foi escalado para ser o Superman, e deu os parabéns para ele, né? Seguiu Rachel Brosnahan, que interpreta Lois Lane, e também James Gunn. Não tem como não seguir o chefe, não é mesmo? Isso aqui não tem como não lembrar da referência, né? Não tem como não seguir o chefe. Chefe, não é mesmo? Começou a seguir os chefes aqui e talvez os colegas de trabalho dentro do DCU, né? E aí, como ele já falou que o único que ele interpretaria é o Batman, seguiu o cara que vai dirigir o filme do Batman, o pessoal tá teorizando. Será que ele já foi escolhido pra ser o Batman? E o que que a gente tem de oficial, galera? O James Gunn, propaganda do Quinto Andar aqui do nada, né? James Gunn disse que ainda não escolheu o ator do filme porque o roteiro não está pronto ainda, de Batman Bravos e Destemidos. E agora eu vou contar outras informações que eu
Cersei aqui também, que unindo elas dá pra gente entender o que tá rolando, né? Porque tem aquela lá de que o Robert Pattinson pode ser o Batman oficial do DCU, que tem essa ideia pairando lá na Warner também, o outro insider trouxe isso, é uma coisa que eu trouxe em outro vídeo aqui, né? Vou deixar aqui nos cards, caso você não tenha visto ainda. Só que antes da gente entrar nessa parte, eu quero pedir pra você se inscrever aqui no canal, pra receber todas as notícias, todos os vídeos, todas as análises, é muito importante você estar inscrito, clica no like nesse vídeo também, pro YouTube espalhar ele pra mais pessoas e pra você receber todos os vídeos do canal. E agora vamos lá, é o seguinte, galera, o que a gente sabe da DC agora, da Warner, né? O James Gunn tá encabeçando junto com o Peter Safran de DCU, eles estão produzindo algumas coisas, né? Já gravaram o filme do Superman, estão gravando a segunda temporada de Pacificador. Ao que tudo indica, ainda no final desse ano eles começam a gravar o filme da Supergirl também, que tá programado pra estrear em 2026. E tem alguns outros projetos que ainda não tem sinal verde total pra rolar, né? Ele anunciou aqueles 10 projetos, mas há algumas semanas atrás é que eles anunciaram que a série dos Lanternas realmente teve sinal verde pra começar a produção, com Tom King no roteiro e tudo mais. E a série inicialmente era pra ser pro streaming, pra HBO Max, só que acabou que não rolou. E aí agora eles vão fazer no canal de TV da HBO. E eles mudaram o streaming, né? Não é mais HBO Max. Então mesmo o James Gunn ter anunciado esses projetos, não é certeza que eles vão acontecer. Alguns deles nem receberam a luz verde ainda pra começar a produção. Falar, ó, realmente, ó, tá confirmado, pode fazer. Teve também essa história que eu achei meio bizarra da série animada do Batman, né? Foi uma série, cara, que tá muito bonito. Os trailers, visualmente, tá muito linda. Tem o J.J. Abrams na produção, tem o Matt Reeves, tem o Bruce Timm, que fez o Batman Animated Series voltando também pra série. Só que aí acabou que a Warner não aceitou pra ir pro streaming e acabou que a Amazon comprou. E eu fiquei de caramba, a Warner tem o canal de TV dela, tem o streaming, tem tudo, tem a HBO e vendeu pra Amazon, que é a concorrente, um produto, sim, de tanta qualidade do Batman, que é o maior herói dela. Como assim? Mas rolou. Ela vendeu, então, não sei se eles não estão com dinheiro pra colocar no streaming e tudo mais. Essas coisas que o James Gunn anunciou, todas elas, volto a dizer pra vocês aqui, não está 100% confirmado os planos pro futuro da DC. Apesar dele ter revelado todo esse plano aí, o que a gente tem fixo que vai acontecer, o que a gente tem certeza, é só o que já recebeu luz verde pra produção, que é o filme do Superman, essa série dos Lanternas agora que vai pra HBO, só que ainda tem que começar a gravar, porque não tem ainda nenhum indício de quando vai começar a gravar, data de estreia. O filme da Supergirl, que já tem data de estreia, né? A série animada Creators Commando, que vai estrear esse ano, já tá gravada, já tá pronta. É isso. Esse filme do Batman, Bravos e Destemidos, eu acho, cara, que pode mudar a qualquer momento os planos do Batman. Ele anunciou esse filme, mas tem aquela possibilidade que o outro insider trouxe, de se o filme do Superman fizer sucesso e o Matt Reeves aceitar colocar o Robert Pattinson dentro do CMO, dentro do CMO, caraca, dentro do DCU, se ele aceitar e eles verem que isso tem potencial econômico, eles podem cancelar esse filme a qualquer momento e trazer o Batman do Matt Reeves pra ser o Batman da linha do tempo da DC, se der certo, se acontecer. Assim como, se não der certo, se não acontecer, aí eles podem fazer esse novo Batman. Ou podem fazer uma mescla, juntar tudo, entendeu? Pode mudar a qualquer momento. Assim como a Marvel também, tinha os planos do Kang ser o principal vilão, do Vingadores Dinastia de Kang e tudo mais. Só que aí, como o filme não deu certo, e teve também as polêmicas lá do Jonathan Majors, né? E ele acabou sendo condenado, a Marvel mudou tudo. Demitiu os roteiristas, cancelou um monte de filme e agora tá reformulando tudo. O filme dos Vingadores saiu completamente do que era pra ser e eles vão mudando, entendeu? Na produção de cinema, de Hollywood, de televisão e tudo mais, as coisas são muito voláteis. Se os investidores verem que não tem potencial econômico pra acontecer, eles não fazem, eles vão mudar os planos. Se a Marvel, que sempre teve tudo bem fixo, certinho, fez dessa forma, a Warner, que tá começando algo agora, e a Warner também sempre teve histórico de mudar as coisas com muito mais facilidade do que a Marvel, a Warner não tem muito apego por manter planos iniciais, por, vai, tancar certos prejuízos em nome de um retorno maior no futuro. Não, a Warner muda a qualquer momento. Eles viram que o Zack Snyder lá não tava dando certo, mudaram no próprio filme da Liga da Justiça. Entendeu? Mudaram o caminho e mudaram todos os outros filmes e tal, e foi mudando. A Warner é bem mais volátil, tá ligado? Ela junta ali com a Discovery, aí junta com essa aqui, aí faz aquilo lá e tal, aí cancela o filme da Batgirl, e aí eles chegaram a gravar, cara, 3 finais diferentes do filme do Flash. Enquanto tava fazendo o filme, eles mudavam o filme quando tava mudando. Então, esse negócio do Batman ainda não tá fixo, esse filme não
não é certeza que vai acontecer, entendeu? Ah, nesse momento eu gravando esse vídeo, a gente não pode... A única coisa que é certa é o filme do Superman. E esse filme da Supergirl, que talvez se o Superman não der tão certo, ele deve mudar também, tá ligado? Assim como o destino da Supergirl lá da Sasha Cale ou do Flash mudou também. Ela era pra ser a Supergirl, era pra ser o Superman do DCU. Só que como não deu certo, já era, cancelou. Ela nunca mais vai ser a Supergirl, entendeu? Olha o que acontece, tá ligado? O The Rock, quando ele fez Adão Negro, era pra ele ser o grande vilão do DCU. Quando o Henry Cavill voltou pra aquela cena pós-crédito, era a grande volta dele como Superman. Ele gravou um vídeo. Mas aí, em questão de uma semana, acabou tudo. Mudou tudo. Entendeu? Então, dependendo do que acontecer com esse filme do Superman, talvez essas produções que o James Gunn tá fazendo, da Supergirl, a série dos Lanternas, sejam as últimas que ele vai fazer também. Ou, se der muito certo, e o Batman do DCU do Robert Pattinson der certo e o Matt Reeves aceitar juntar, Andy Muschietti pode ser demitido e vem Batman do Robert Pattinson, assim como pode não ser, e aí o James Gunn ganha em força e possa fazer o Batman do jeito que ele quer. E aí o filme do Batman receba luz verde, tá ligado? Eu acho que esse filme só vai ser 100% aprovado e aí vai poder começar a produção, escalar roteiristas, escalar atores e tudo mais, depois do resultado do Superman, tá ligado? Não leve como coisa fixa que, ah, esse ator tá seguindo os caras, então tá confirmado que ele vai ser. Não vai, não tá confirmado, tira isso da cabeça. Só vai ser confirmado mesmo quando vier as notícias oficiais, igual foi o Superman, do David Cornsworth e tudo mais. Talvez o Glenn Powell esteja dando uma de malandro aqui e falar, pô, eu quero interpretar o Batman, vai ser algo muito bom pra minha carreira, vou ganhar muito dinheiro, então, mano, vou seguir os caras, velho. Vou seguir pra eles verem o que eu tô fazendo. Vou fazer um networking ali. Então pode ser uma tática dele pra sair na frente, pra gerar burburinho também e tal. Mas não está confirmado. Ó, eu tenho muitos anos nessa indústria vital, acompanhando produções de super-heróis. Como eu falei pra vocês aqui, o histórico da Warner é de ser volátil. Eles mudam a qualquer momento. Então, eles podem ter ideias. Tem o plano A. O plano A é fazer o Batman do James Gunn, caso dê certo. Tem o plano A, Batman Bravos Destemidos. Plano B é trazer o Robert Pattinson. Plano C é, se o Matt Reeves não quiser, trazer o Robert Pattinson com uma versão rebootada. O plano D é demitir o James Gunn e seguir só com o Matt Reeves, porque o do Matt Reeves deu certo. Entendeu? Tem vários planos. Talvez a Warner seja vendida no meio do caminho, eu não sei. Entendeu? Então, não leve como nada oficial. Esse é o recado desse vídeo, tá? Não tem nenhuma confirmação de nada, e talvez no futuro a gente tenha. Talvez na Comic Con a gente tenha também, não sei. Porque vocês lembram, o Zack Snyder anunciou uma cacetada de filme, velho. Anunciou o filme do Cyborg, filme dos Lanternas, não sei o que, e não aconteceu. Então, talvez esse plano que o James Gunn anunciou seja o novo plano do Zack Snyder também. Plano que não aconteceu. Tá ligado? Isso pode acontecer, é sério. Então, vamos manter a sanidade, manter o pé no chão. Comenta aqui embaixo aqui se você entendeu a mensagem desse vídeo. Manda pros seus amigos também que são fãs da DC pra entenderem o cenário é esse, tá? A gente tem, deixa eu ver, Superman, Lanternas, a série, Supergirl, Pacificador, Creators Comando. A gente tem 5 produções de James Gunn confirmadas até agora, até o momento desse vídeo. E é só. O resto vai depender dos resultados e talvez mude com o tempo também. Então é isso. Vou deixar aqui o vídeo sobre a informação de que o Robert Pattinson pode fazer parte do DCU pra você entender também, tá ligado? Que é uma possibilidade. Então assiste lá caso você não tenha visto. E como eu falei, se inscreve no canal pra você não perder mais nenhum vídeo. Ativa o sininho que é muito importante também. E é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um beijo. E até a próxima.